da primeira etapa. Lançamento agora para o Carlão. Sidney pegou a sobra. O Carlão está recebendo em boa condição. Tentou o chute. Vitor vai na bola. Atuou de primeira, a bola foi direto para fora. Pegou mal na bola o Vitor. É apenas tiro de meta. Agora acho que vai o Augusto Ramos, hein? É ele mesmo. Bateu na bola direto pro gol. Fez o passe mais atrás. Passou pela marcação do Gabriel. Fez o toque. João Lucas. Ali com o camisa 8. Equipe da casa, João Lucas. Leve toque na bola. Fácil o cruzamento. Dieguinho abriu mais atrás. Com o Ivan, camisa 11, João Vitor. O Gustavo curtindo uma de ponto. Passou por dois jogadores a marcação. O cruzamento é feito. Olha a Santa Cruzense chegando, João Lucas. O goleirão quis dar uma de líbero ali, hein? Olha o passe do Gabriel. Quem sabe agora com o Vitor. Para o time da casa, cobrança de escanteio. Atenção para a zaga do Botafogo. Subiu livre de marcação. Abraço pessoal que está acompanhando a transmissão da TV Botafogo. É daqui a pouco que o Sidney manda um chute em direção ao gol. 25 minutos. Augusto Ramos de pé da esquerda. A bola batida e vai para o gol. Gol! É do Botafogo! Augusto Ramos com a camisa número 6. A falta cobrada aos 26 minutos da segunda etapa. Ele também contou com a sorte, a bola desviou no meio do caminho e deixou o goleirão Ivan na saudade, sem ter o que fazer. O passe é feito para o Robinho. Augusto Ramos na marcação, obrigou o passe para trás e não dá tempo para mais nada. Ergue o braço, o árbitro Daniel Carlos Luciano Fernandes. A gente trabalha bastante para isso, a gente sabia da dificuldade do jogo aqui, até pela situação da Santa Cruzense, em dificuldade em relação à tabela, porém é uma boa equipe, ainda mais jogando aqui dentro dos seus domínios. Então a gente sabia da dificuldade, né? Viemos preparados, eu penso que fizemos uma boa partida. Em determinado momento a gente não teve um encaixe na qual a gente está acostumado, porém, mesmo com um jogador a menos, né, a equipe soube reagir e acabar finalizando e vencendo a partida. O senhor está mais próximo ali. O que aconteceu com o Kaique naquele lance da expulsão? Na verdade, uma situação com o árbitro, né? O Kaique é um jogador vigoroso, um jogador que trabalha como ali um pivô, acaba recebendo realmente bastante a entrada, né? Ele acabou se desentendendo, reclamando um pouco a mais com o árbitro e acabou sendo penalizado em relação a isso. Mas mesmo assim, pelo que a gente percebeu pelo resultado, vocês conseguiram contornar essa situação. Como é que fica agora para encarar o clássico lá, né? Comercial agora na próxima? Sem dúvida, clássico é completamente diferente, mexe com a cidade, né? Para a cidade. A gente tem alguns jogadores contundidos, a gente espera que se recupere para que a gente possa ter o grupo todo à nossa disposição. Porém, eu coloco os atletas, a gente tem um grupo muito novo, que é interessante e sempre bom jogar um jogo como um clássico. Já dá para dizer que o Botafogo já está classificado pela campanha, o time ainda o único invicto da competição? Matematicamente sim, né? Até porque na sequência as equipes, a gente tem um jogo a menos, né? E as equipes acabam tendo que tirar ponto uma das outras. Agora, como é que está a sua cabeça para o Comefogo? Como você disse, muitos jogadores machucados, voltando do departamento médico, desfalque agora do Kaique. Como é que fica para trabalhar agora com tão pouco tempo e essa viagem da volta? A gente aguarda, né, o retorno desses jogadores que estão contundidos, espera a liberação deles em relação ao departamento médico. E a gente já pensa, claro, a nossa cabeça sempre está pensando no próximo jogo, né? A gente já analisa algumas opções, a gente, claro, analisa também a equipe adversária e a partir de amanhã a gente já começa a trabalhar em relação ao clássico no sábado. Graças a Deus, uma vitória importante, que a gente acaba atingindo aí nosso primeiro objetivo, a nossa meta, que é a classificação. A gente já sabia que as condições do gramado iam ser bem precárias, então a gente já veio ciente disso. E procuramos esquecer isso, jogar o jogo, né? Não dá na técnica, vai na raça e numa bola parada aí conseguimos fazer o gol que valeu a nossa classificação. Você, apesar de jovem, é um dos mais experientes. Você já tinha encontrado um gramado nessa condição, com essa dimensão estranha, meio quadrado, as condições também precárias, né, do gramado em si? A gente, como jogador, a gente joga em vários lugares, né? Jogo oficial mesmo de competição, eu nunca tinha disputado num campo assim.
agora amistosos, jogo treino, a gente pega alguns lugares assim, né? Mas a gente tem que superar isso, a gente que tem vontade de vencer, o grupo é bom, tem um caminho longo a percorrer, então tem que vir, tem que esquecer e encarar o momento. O momento era esse, o grupo está de parabéns, foi todo mundo muito bem, superou. Estamos levando os 3 pontos para casa. Já na fase de preparação, você vinha mostrando o seu poderio na bola parada, né? Fez gol na fase de preparação. Hoje ficou no quase primeiro tempo, a bola bateu na rede pelo lado de fora e foi premiado com um gol ali. Teve também um pouco de sorte, que a bola desviou no caminho. Mas foi para você também um alívio, você que vinha também perseguindo esse gol, essa cobrança de falta? É, graças a Deus. No primeiro tempo eu tive uma oportunidade, ela passou bem perto. E já no segundo tempo fui bater no canto do goleiro, teve um desvio e entrou no canto oposto. Eu fico feliz da nossa preparação ter feito vários gols aí, mas também eu sempre dizia que teríamos outros cobradores também, e na competição acabou que eles saíram fazendo os gols primeiros, que vieram nos ajudando, mas também temos aí o Vitinho, o Gabriel também, tanto na falta quanto no pênalti, o Kaique também bate pênalti, então aos poucos cada um vai tendo a sua oportunidade e vai aproveitando aí. Prof. Ferreira falou aqui, né, abertamente, matematicamente o Botafogo está classificado, né, são 5 times, uma chave de 7 que passam pela campanha do time, com um jogo a menos que a Ferroviária, por exemplo, o time já está classificado à próxima fase. Traz uma certa tranquilidade para esses jogos finais da primeira fase, até para projetar uma evolução para a segunda etapa, segunda fase? É, com certeza, futebol é resultado e o que te dá tranquilidade para trabalhar durante a semana é a vitória, então dá uma tranquilidade sim. Agora a gente tem que estar focado, tem que estar ciente do nosso objetivo maior. Primeira meta foi alcançada, agora é continuar trabalhando firme para chegar forte na segunda fase. Tranquilidade vai existir, mas sábado é come fogo, né? E não tem como ter tranquilidade, né? É, tranquilidade é hoje e amanhã, sexta-feira o pau já come de novo. Vamos que vamos, come fogo, vamos firme, forte, procurar conquistar a vitória lá.